Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje eu tô com esse Spiron, é o 5888 B40, o i5 de quinta geração 5200. Ele vem original com 4 GB DDR3 PC3L Smart, e eu coloquei mais 4 GB. Ele suporta 16 esse aparelho, tá? Então eu coloquei mais 4 e fiz o upgrade de HD para SSD. O tamanho do SSD físico é 2.5, você pode colocar aí até 1 TB. Ele tem um compartimento de CD, tá? Você pode tirar e colocar aquele adaptador para usar, no caso, o HD secundário, sem nenhum problema. Então tá aí, galera, tá? As opções de upgrade desse aparelho. Você pode pôr 16 GB. Vou fazer uma atualização de BIOS, vou fazer outro vídeo mostrando, né? Em 2019 passou um modelo desse com i3. Fiz o upgrade também de SSD, né? Testei umas memórias e tal. E agora esse 5, né? Então tá aí. É um excelente aparelho, tá? E essas opções de upgrade, tá? Depois eu mostro, vou fazer um outro vídeo com atualização de BIOS, tá bom, galera? Espero que tenham gostado da dica. Clique em gostei, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Valeu!